voltou, aí nomeou ele de novo, não como inspetor, sim nesse cargo aí, né, que é inspetor de ensino, como assim, sabe? Inspetor de policiamento. É um cargo acima do inspetor. Aí qual era a função dele? Fiscalizar o inspetor, o sub, né? Os guardas em geral. Né? Só que se ele visse alguma coisa errada na gente aqui, não deixava ali, né? Depois eu vou passar lá de novo, se tiver alguma situação, já tá. E isso aí causa muito. O poder dele, na verdade, pra nós da guarda, é com muita força. Ele tá dormindo. Muito forte. Tá acordado essa. Ele, o Alter, ficou muito inimigo. É, mas não é. É que assim, né? Eu pensei que é difícil pra. É complicado. A função exige alguma coisa, né? Você não pode ser um subinspetor, um inspetor de braço cruzado e ver a coisa. Você espera o caminhão nosso? Então, é assim. E tem que ser da linha viva, né? E chega com você. E o áudio tem informação?